Ara! Estamos de volta com o Show do Esporte. Show do Esporte, melhor futebol do mundo. Daqui a pouco tem Roberto Dinamite. O jogo continua, lá vai William Bonner. Cabeçada, a bola vai pra fora. Tiro de meta vai ser cobrado. O jogo continua. Esse é o Cléo número 9. Joga na cabeça você. E avisando pro Dinamite que dia 11 de setembro, aí, Dinamite, vai ter a próxima do Gigante lá no Montanha Clube. Aniversário. Tem jogo aqui? Não, do 11 é sábado. De repente dá pra ir. Né, dessa vez eu programei antes pra não ter erro. Sábado dá pra ir. Vai ser 11 sábado, domingo 12, né? Só pra avisar, Dinamite. Pra não ter confusão, Dinamite. Grande Roberto Dinamite. Boa. Vamos lá, meus amigos. O Andrade daqui a pouco vai estar jogando. O Datena. O Nick Lauda vai estar jogando pelo River. É gol de cabeça, gol! Cléo de novo, gol! Do Banfield, Cléo! O Valtteri Bottas, coitado. Tá tentando evitar uma situação que o banco de poderia estar numa goleada. O time do Boca Juniors não tá chutando pro gol. O time do Boca Juniors não tá tendo poder de ataque. Lá vai o pai do Jonas. Vamos lá. Ô, meu querido, beleza? Depois eu quero falar contigo sobre aquela parada, hein? Jorge! Vamos lá, Show do Esporte. Será que Escobar? Escobar! Alex Escobar! Mandou lá dentro! Gol legal! Alex Escobar é o nome dele. Alex Escobar! Bonito gol de Alex Escobar. O Valtteri Bottas, coitado. Agora o Boca Juniors está numa situação mais difícil ainda. O Alex Escobar fez o quarto gol do cara do Banfield. Banfield 4-0, gol do Alex Escobar. Escobar fez um golaço. Andou bem, Escobar. E olha aí, será que vai dar? Ai, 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 ai. E
Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! O Boca Juniors, três caras ali, nenhum dos três chutou pro gol. Será que vai dar certo? Ronaldo! Ronaldo! Jogou pra fora. Calma! A pressa é dele. Ronaldo jogou pra fora. Walter cobra o tiro de meta. Olha só quem vai voltar, olha só quem vai jogar. Depois eu vou dizer quem vai voltar, hein?